Muito boa tarde. Uma tarde de inverno, depois de um temporal, uma tempestade, mas que está tão amena, tão confortável, que até dá gosto de estar na rua. Não por muito tempo, faz frio, mas está muito bom. Ora, muito bem, mas estamos aqui assim para falar um pouco de quem é o Jorge. Tanto quanto eu sei, Jorge nasceu no nosso território português, no continente português, terá tido a sua vida com todos nós por este mundo, mas atualmente escolheu a Ilha das Flores para residir, onde tem cá o seu modo de vida, o seu modo de sustento. Vamos começar lá bem na infância do Jorge, e o Jorge quer partilhar connosco onde nasceu e como era a sua infância com aquelas paragens. Ora bem, eu nasci em Leiria em 1973 e vivi, a minha infância foi no concelho de Alcoaça. Não vivia mesmo na cidade, mas numa das freguesias. E foi uma infância, acho que toda a gente diz isto, foi uma infância normal, mas não tenho, ia à escola, entretinha-me. Não terá sido, talvez mais fora do normal, na medida em que sempre, desde miúdo, tinha nasci numa casa com muitos livros e aprendi muito cedo, e os livros e a leitura sempre foi uma coisa que me consumiu muito tempo e consome. E foi nessa medida que talvez fosse uma infância que não fosse assim como o dos outros miúdos, como dos meus amigos, e no fundo era a mesma coisa, mas passava muito tempo a ler. E brincar? Também, sempre. E entretinha-me e sozinho, e aprendi também muito cedo, já desde garoto conseguia-me entreter com meia dúzia de paus e um monte de pedras e quintais e não sei o quê, e desenrascava-me perfeitamente, entretinha-me a mim próprio sozinho. Muito ainda hoje me entretenho. A vida passa, os anos vão ficando numa quantidade maior cada vez. Jorge, depois de crescer, acabou de dizer que os livros sempre fizeram uma parte ou foram parte integrante da sua vida. O que é que o Jorge optou por fazer na vida enquanto estudou? Enquanto estudei, o meu curso foi o curso de Ciências Sociais. Mas não o terminei, não fiz o último ano, e foi mais por pronto, o ensino superior foi uma coisa que era mais esperada de mim do que uma grande vocação que eu tivesse, porque eu sempre gostei de ler e de aprender e de conhecer coisas novas, mas nunca tive assim ambições académicas. E por isso deixei a universidade quando tinha 23 anos, faltava-me um ano para terminar, isto foi em 1996, e tornei-me marinheiro, assim de um ano para o outro, mais ou menos, com uns trabalhos pelo meio, enquanto se preparavam a minha primeira viagem, e decidi ir por aí. Agora, esse ir por aí é que seria muito interessante para nós, um ir por aí como por nós. Portanto, com que idade é que começou, o porquê, porque não é assim, não é do pé para a mão, que abandonámos a terra fixa e com para ir para a angulação marítima. Exatamente. Bom, eu tinha 24 anos e foi por desafio de um amigo e por estar um bocado desanimado com as coisas como estavam a correr e por estar a ver que, como tinha dito, a via académica e o ensino superior e um curso e doutor e não sei o quê, não era, eu sabia nessa altura que não era isso que me ia fazer feliz, e decidimos eu e esse amigo vender e pedir emprestado o que podíamos vender e pedir emprestado, e comprámos um barquinho velho, pequenino. Estamos a falar num veleiro. Num veleiro já antigo, com muitos anos, pequenino, em segunda mão, e decidimos a aprender a navegar e ir dar a volta ao mundo. Modesto, era um plano modesto para quem não sabia nada. Mas e concretizou-se? Não concretizou totalmente, saímos, acabámos, fizemos essa viagem, e foi o que é que, quando atravessámos, saímos de Nazaré, que é o porto mais perto de Alcobaça, Nazaré, Marrocos, Canárias, Cabo Verde. Depois de Cabo Verde fiz a minha primeira travessia do Atlântico com esse meu amigo, e quando chegámos lá vimos perfeitamente que não sabíamos o suficiente, que não sabíamos nada, que andávamos ali à graça e não sabíamos nada.
e nem tínhamos meios para o que custa fazer uma volta ao mundo, porque saímos para 2 miúdos, vamos embora, mas não tínhamos ideia do que é que envolvia, custos materiais e tudo, e decidimos, é pá, não há volta ao mundo nenhuma, voltamos para trás e já, mesmo assim, já é uma bela volta. Andámos mais uns meses por ali, pelas Caraíbas, e regressámos em 1998, foi a primeira vez que eu vim aos Açores, fazemos agora 20 anos, foi no regresso dessa viagem com esse meu amigo. E quando cheguei aos Açores, em 98, nessa altura, já na conclusão da viagem, tinha decidido que queria fazer daquilo uma carreira profissional. Ou seja, tinha sido com o meu amigo a aventura e uma coisa assim, um impulso e para muita gente uma inconsciência, e de certa maneira foi, mas já tinha decidido que queria fazer aquilo, aprender a fazê-lo bem e fazer uma carreira profissional disso. E assim foi, regressámos ao continente, pusemos o barco à venda, eu estive a trabalhar uns tempos até conseguir equilibrar as contas e até o barco se vender, e daí fui para a Inglaterra tirar as qualificações profissionais que eu julgava, ainda julgas necessárias, não só para aprender a fazer as coisas como elas devem ser feitas, como para poder ter uma qualificação profissional e começar um trabalho, e foi assim há 20 anos. Que começou a carreira profissional. Vamos fazer um parênteses aqui assim, porque é muito importante. Eu não conheço a Inglaterra, mas tento, através de quer pessoas, quer dizer, em primeira pessoa, quer através de alguma coisa que se lê, e é conhecido pela Inglaterra e pelos ingleses, portanto, os seus habitantes, que são um pouco depressivos, a saber, por causa de um curto espaço de tempo em que o sol brilha, em que há algum tempo parece que o demais, aquilo é e faz frio, e o vento não muito, mas é frio, e frio, e frio. Bom, isso é verdade. E são ilhéus também. Sim. E isso também contribui. Também contribui. Isso numa escala maior, mas não deixam de ser ilhéus. Isto tem alguma base? Eu acho que sabe que todos esses estereótipos têm sempre um fundo, de verdade, não é isso? Por isso, creio eu, e da experiência que lá tive, e regressei lá muitas vezes, e é um dos meus países preferidos, apesar de tudo, sim, é verdade, tem uns que são bastante sorumbáticos, e se não são nada emocionais, são muito diferentes dos latinos em geral, e são pessoas muito mais comedidas e muito mais silenciosas, vá, e eu também me dou bem com isso. Mas isso que disse é verdade, no que me diz respeito do que eu observei, isso é verdade. Outra coisa que eu guardo e que, a ser verdade ou não, mas que eu tento respeitar na minha vida, é um adágio, entre aspas, que nós aqui assim mais para a Península Ibérica temos o conhecimento de que é, para suscitar, pontualidade britânica. Eles, é mesmo isso? Os britânicos dizem pontualidade naval. Quando nós dizemos britânica, e eles, quando se querem referir à pontualidade, que isso é das minhas virtudes mais, ou das virtudes que eu aprecio mais e esforço-me por ser pontual, e é das coisas que também me irrita mais, e é tão português, nunca estar horas para nada. E o José Agostinho talvez tenha reparado que eu tínhamos dito às 2 da tarde, ou às 2 da tarde, bati-lhe à porta. E eu gosto das coisas assim, faço sempre um esforço enorme, e a Inglaterra estão muito mais habituados a isso. É esperado das pessoas que cheguem à hora, é esperado que as portas abrem à hora que lá está, e as fecham à hora que lá está marcado, e isso tudo torna a vida mais organizada. No fundo, eu aprecio isso e acho que é importante. Ajuda a organizar a vida e a desperdiçar menos tempo. Cada vez que chegamos atrasados, estamos a desperdiçar o tempo de alguém. E então, Jorge esteve lá na Inglaterra, adquiriu os seus conhecimentos navais suficientes para poder exercer uma profissão naval, e depois? E depois foi isso, foram 18 anos a navegar, com muito pouco tempo passado em terra, e trabalhava principalmente, não só, mas principalmente para uma companhia britânica, e o meu trabalho consistia em ir a um estaleiro, representando o dono, o armador, ou representando o representante do armador, buscar um barco novo, um barco que era lançado ou reparado, e buscar o hosteleiro e deixá-lo onde o armador o queria. E também barcos em segunda mão, por exemplo, se eu compro um barco, vê um anúncio, compro um barco no Faial,
mas não tem tempo e quer eu aqui nas Flores, e isto para numa escala um bocadinho maior, o senhor telefona-me, olha, tá, traz-me este barco para aqui. E era isso, numa escala maior de global, era isso que eu fazia, eram os barcos, eu e tripulações, íamos buscar os barcos da AME, dávamos-los para ver. Quer dizer que para isso Jorge teve residência na terra de Sua Majestade, não? A minha residência oficial, antes de vir morar para aqui, oficial, formal, vá, antes de vir morar para aqui, ficou sempre em Alcobaça, em casa dos meus pais. E o tempo que passava em terra, o pouco tempo que passava em terra em Portugal continental, passava lá. Nunca cheguei a ter residência mesmo, e porque, como estou a dizer, era uma vida muito itinerante, e quando se acabava um trabalho, geralmente 15 dias ou 3 semanas depois ia para o outro, e nunca era necessariamente no mesmo sítio, por isso era uma vida um bocado nómada, vá. E nessas viagens, nesse negócio, qual foi a viagem maior que fez, ou seja? A viagem maior que fiz foi da África do Sul, da cidade do Cabo, até Göcek, na Turquia, que foi uma viagem que durou 3 meses e que nos levou, foi da cidade do Cabo, Ilha de Santa Helena. Parámos no Brasil, do Brasil demos a volta e parámos aqui no Faial, depois do Faial para Gibraltar, atravessámos o Mediterrâneo todo até à ponta, foram 3 meses nisso, cerca de 9 mil milhas náuticas. Essa foi a maior de todas. Fiz 2 vezes essa. Vamos falar de momentos em que aquela famosa ondulação, ou o vento, ou as duas coisas em conjunto, não são favoráveis. Quer-nos falar de algum momento desses assim, mais completo? É difícil explicar um bocado. Na altura, quando as circunstâncias são mais adversas, depois pronto, as condições meteorológicas no mar vai por escalas, não é? Tal como nós ouvimos, a mar chão, mar cavado, mar grosso, e também por aí vai a escala da preocupação e do que uma pessoa faz. Situações críticas, de ser mesmo de crise, em que uma pessoa vê perigo ali, isso felizmente tive muito, muito poucas, muito, muito poucas. Agora, tive muitas, foi de situações um tanto sérias e de um desconforto, e que uma pessoa está ali e não está contente, e está a ver que as coisas não estão favoráveis e não estão em vias de melhorar, e não está contente. Mas nessas alturas não há assim muito... No barco, num veleiro em andamento, na maior parte das vezes, há sempre alguma coisa que exija atenção imediata, ou uma pessoa pode sempre ocupar de algo. Enquanto a nossa atenção está virada para a manobra que se está a tentar fazer, ou para a mudança, ou para a reparação, ou para isto ou para aquilo, não estamos sentados a dar voltas à cabeça, a pensar, ai Jesus, vai sempre havendo alguma coisa, e estamos sempre a prestar atenção, e vai sempre havendo alguma coisa. Torna-se cansativo, sim, às vezes. Agora, não posso dizer que tive alguma vez um momento de que pensasse, olha, vou morrer. Isso, felizmente, não. Tive muitos momentos apertados, mas depois da tempestade. E exatamente o oposto. Ou seja, a calmaria ser tanto que aquilo nem vai para a frente. É tão perigoso como um temporal, e tive momentos muito mais ansiosos. Não sei se foram muitos mais, mas momentos mais ansiosos por estar numa calmaria e a ver as provisões e a água e isso tudo aí por aí abaixo, e uma pessoa a centenas ou milhares de quilómetros do destino e a ver, e pode ser tão perigoso, lá está, como uma tempestade, porque uma pessoa, se não pode andar, se não há vento, e há vários sítios no Atlântico, várias zonas em que uma pessoa pode estar uma semana que não sopra, não só por uma brisa, e isso pode ser muito angustiante também. Numa situação dessas em que o barco está completamente parado devido à falta do vento, há o recurso ao motor também, mas que não adianta muito, e que nesse caso, e que se não for usado o motor, todos nós sabemos, o barco fica completamente à deriva. Qual é a velocidade em alto Atlântico ou outro oceano qualquer das marés, ou seja, que pode levar a arrastar a embarcação? Um nó ou dois nós, no máximo, numa corrente oceânica, sim. Há sítios onde há correntes localizadas, e na costa é sempre diferente, mas uma corrente oceânica à deriva costuma ser essa deriva. Se tiver mesmo uma calmaria,
e talvez menos ainda, mas anda por aí, sim, anda por aí. Essa atividade mantém-se até hoje? Não, não se mantém. A última viagem que fiz foi no verão entre 2016. Terminei a última, nunca digas nunca, não é? Mas a última, de qualquer modo, a última que fiz foi em setembro, terminei em setembro de 2016 e tenho esperança que seja para continuar e não tenho vontade nem motivação nenhuma para voltar a navegar profissionalmente. Uhum. Profissionalmente. Jorge, mas do mar, o mar não é só velejar, não é só aqueles grandes petroleiros que nós vemos passar aqui com 200 metros e alguns mais que isso, também se passa por embarcações bem mais pequenas, desde a pesca artesanal, enfim. Mas há uma área que a todos tocou nos Açores, numas ilhas mais do que outras, e a Ilha das Flores não foi exceção, foi a baleação. A baleação foi proibida por lei, a lei portuguesa e de alguns países, mas sobraram as recordações, os artefatos. Entre esses artefatos sobram os botes baleeiros. O que é que o Jorge tem a falar e a comentar-nos sobre isso? Os botes baleeiros. Navegar num bote baleeiro foi um dos maiores privilégios que eu já tive na minha vida toda. Mesmo depois de passar de navegar em iates bastante grandes e em sítios, enfim, distantes. Tive a sorte de ter sido convidado o verão passado para fazer parte da tripulação dos dois botes das Lajes, e foi uma experiência que é, quase que faltam palavras, não só uma experiência do ponto de vista náutico, do ponto de vista do marinheiro, que tem que aprender a lidar com o tipo de embarcação, porque os botes baleeiros não têm muito pouco em comum com os veleiros que eu estava habituado a manobrar. É uma aprendizagem toda de base, e nisso é exigente, e são embarcações extraordinárias, mas também é uma coisa cultural, que também é a oportunidade de tocar um bocadinho num passado que é um bocado de história viva. Aqueles botes são história viva e, como disse o José, é uma coisa tão importante para as ilhas todas. É muito emocionante e, como estou a dizer, foi um privilégio este ano. Vamos ver, em princípio continuo a fazer parte, e acho que sim, continuo a fazer parte da tripulação do São Pedro, que é um dos nossos dois botes, e ainda vou ser o oficial, tudo correndo bem. Estamos a preparar a participação no campeonato regional, onde vamos representar as Flores. Nós aqui, infelizmente, não sou eu não sou o oficial por ser eu melhor ou mais qualificado que os outros. Eu acabei por ser oficial porque mais ninguém queria, ou mais ninguém se chegou à frente. E é um desafio enorme. Não podemos competir, ou podemos competir, e vamos, e competimos o ano passado com as equipas e com as tripulações do Faial e do Pico, que são fortíssimos. Nós não vamos esperar ganhar, mas vamos sempre esperando fazer melhor e, sobretudo, não envergonhar as nossas cores. E é uma experiência espetacular, não só do ponto de vista desportivo, como numa regata com 15 botes é uma coisa linda, como disse, do ponto de vista cultural e mesmo social, porque para mim foi muito importante, porque eu, não sendo daqui, eu sendo continental, não é? Nunca esperei, nem nunca tinha ido de minha iniciativa dizer: olha, eu também posso, porque uma noção que é para estas coisas, isto não é para ti, tu vê e tal. Por isso senti-me reconhecido, ainda estou agradecido e tenho isso como um privilégio, e esperemos que este ano a rapaziada das Lajes vá fazer a melhor figura que fez o ano passado no campeonato regional, quando formos lá para maio, acho que na Ilha Terceira este ano. Com a experiência que tem do velejamento, não é? Dos veleiros, que alguns são autênticas rochas no mar, que ele não há, os outros até ainda são melhores de qualquer coisa, como é que é a navegabilidade de um bote?
o principal que tem o bote é que o bote não perdoa muito, não perdoa erros, porque aquilo, se for um bocadinho mais fresco, aquilo não é preciso muito para virar, e é um, e aquilo pelo em relação ao desenho que tem, é rapidíssimo e reage muito, muito, muito depressa. Essa é que é a diferença principal, é a velocidade de reação, acontece tudo muito mais depressa. Ainda por cima, como vamos ali a 20 cm da água, também se vê isso tudo a decorrer mais depressa. Quero dizer que pela sua conversa, pelo brilhozinho nos olhos e o sorriso e muito mais, foi mesmo uma paixão à primeira vista essa experiência. Foi uma coisa que eu sempre admirei, a baleação. Eu sou uma pessoa que gosta de animais e não gosto de ver animais a sofrer, e aquilo, claro que uma pessoa ali trancar a baleia, mas uma pessoa quando vê que se ia trancar a baleia tem que se pensar é na fome que essas baleias matavam em terra. E a minha admiração ia para a coragem daqueles homens, que só quem anda no mar é que tem um bocadinho a noção do que é meter-se numa casquinha de noz daquelas e ir aí, ainda por cima, meter-se com um bicho do tamanho de uma baleia. É uma coisa que é difícil de perceber. Por isso, ter a oportunidade de manobrar um desses barcos, e não é atrás das baleias, mas é à volta das boias, é uma coisa, como eu disse, é dos privilégios maiores que eu tenho, é esse, e espero corresponder, e vou corresponder o melhor que souber e puder. Vamos pôr um pouco de parte a náutica, não é? E esse sonho que o Jorge abraçou com um amor e uma vontade muito grande para ter segurado durante esses 16 ou 17 18. Anos, 18 anos, portanto, é alguma coisa. Então, e agora? O Jorge reside na Ilha das Flores, nós encontramos-nos periodicamente por aí. O que é que faz por cá? Bem, eu desde que comprei aqui a minha propriedadezinha, que foi em 2005, foi a primeira vez que eu vim às Flores, que voltas e voltas à cabeça a pensar precisamente num futuro em que eu iria deixar de navegar, e nós nessa profissão não temos segurança social, nem temos reformas, nem temos descontos, nem temos nada, por isso não é, eu tinha que pensar em alguma coisa para, precisamente para me manter. E entre muitas outras ideias e muitas coisas que me pareceram viáveis, está a produção de cerveja artesanal. E desde 2011 que eu trabalho nisso, aprendi a fazer cerveja, não só sozinho, e hoje felizmente uma pessoa vai ao YouTube e aprende a fazer tudo e um par de botas ou quase, pode não ser que seja muito bem, mas quem quiser aprender pode aprender, mas também fiz umas formações e aprendi a fazer cerveja e tenho, vou sempre estando mais perto, não sei quando é que vou conseguir finalmente, mas vou sempre avançando, que tenho o projeto e o sonho e a determinação de criar uma micro cervejaria nas Flores, uma cervejaria artesanal nas Flores. Isso tem uma quantidade de obstáculos enorme, por isso é que já vão 6 anos, mas cá continuamos. Vamos continuar na cerveja, e obviamente que será compreensível que o Jorge não vai dizer pormenores absolutamente nenhum, mas na Ilha das Flores, para quem não conhece muito bem, com números redondos de 4 mil habitantes, ou talvez muito menos já, tudo isto para perguntar qual é a matéria-prima que o Jorge utiliza. A matéria-prima, é a que utilizam todas as cervejas, é o malte. O malte, que é a cevada depois de passar um processo de maltagem, lá está, que também não vou estar, não sei se interessa agora entrar em pormenores como é que se faz malte, mas de qualquer maneira é um cereal, e esse cereal é importado. Sendo a cerveja 98% dela água, essa matéria-prima, essa temos cá bastante e de boa qualidade, por isso, desse ponto de vista, é um produto local também. Muito bem, e sim, dada a porcentagem da água, acaba por ser um produto bem local, não é? Jorge, e qual é o objetivo dessa produção? Ou seja, Jorge, vende, dá, o que é que faz? Eu neste momento dou bastante a provar, porque não tenho autorização legal nem licença legal para vender cerveja, e isso vem de um
Esse problema, no meu caso, vem de uma discrepância que há entre o regime jurídico no continente e regional. No continente, não era assim em 2011, mas já é hoje, o Estado reconhece a figura do pequeno produtor de cerveja, que era o que eu queria fazer, que é uma pessoa que tem uma cozinha um bocadinho bem dimensionada e equipada e com certos requerimentos e está autorizado a produzir até 2.500 litros de cerveja por ano e vendê-la. Mas o Governo Regional dos Açores não reconhece a figura do pequeno produtor. Ou seja, eu para fazer, e eu que não queria mais do que fazer 300 litros, alguma coisa por aí, por mês, para o mercado da Ilha das Flores e por curiosidade, ou mais no verão, e nós o turismo está a subir cada vez mais e tal, mais no verão, como não posso ser pequeno produtor, para conseguir vender legalmente cerveja, sou obrigado a cumprir as normas todas de uma indústria de tipo 3. Ou seja, e isso, esse investimento, isso vai-me obrigar, quando for, vai-me obrigar a ter um volume maior. E bom, são problemas que estão em vias de resolução, não sei, talvez a legislação mude, talvez, mas torna-se muito complicado porque uma pessoa, não, à nossa escala, não é? Como disse, são 3.500 pessoas, uma pessoa não pode querer instalar aqui uma indústria enorme, mas não, como não é, neste caso, não é reconhecido o pequeno produtor ou industrial ou nada, mesmo que depois a quantidade que eu produza seja exatamente a mesma, com o mesmo equipamento, mas tenho que ter as normas industriais, o que é uma coisa que custa, mas é assim. Bem, nós de cerveja, embora sem ficarmos embriagados, já temos uma audição bastante grande e espero que isso vá para a frente. Eu não bebo, mas terei muito gosto, pelo menos em provar, quando isso tiver de modo que já se possa provar, não é? Agora, também eu sei, e até porque não faz muitos dias que eu me apercebi, de que o Jorge tem um passatempo agrícola. Fala-nos desse passatempo, entre aspas, ou será um tempo inteiro? Fala-nos disso. É bastante tempo, de certa maneira é um passatempo, mas eu crio ovelhas, nesta altura tenho 10 e um macho, e é uma coisa que eu gosto bastante, que não dá lucro nenhum, ainda, não dá lucro nenhum, e dá bastante trabalho e preocupação, ainda agora tenho uma doente e dá muita preocupação, mas para mim tem outras recompensas e como é que eu hei de explicar? Eu acho os bichos simpáticos, gosto de os criar, gosto de ver os pequenitos e também me ocupo bastante com isso e quero continuar a ocupar-me e a melhorar não só os meus animais e as condições em que eles estão, como, não sei, melhorar a raça, já me esforcei para melhorar, já importei umas especialidades do continente, umas ovelhas alentejanas e é todos os dias, e os bichos é uma ocupação de todos os dias, chuva ou faça sol. E o Jorge produz alguma coisa com o leite da ovelha ou só com não. Não, o leite da ovelha não tem aquilo, é produção de carne. Tenho muita pena que não se faça, que não se aproveite lá, porque todos os anos são desquiadas e nós, tanto eu como os outros criadores que eu conheço, ninguém faz nada com aquilo, não? E temos que as desquiar todos os anos, é que se tem um desperdício. Tenho muita pena que não haja nada que se possa fazer, ou que seja viável para aproveitar a lã, isso tenho pena, mas para leite e queijo de ovelha, isso não. Isso já é trabalho demais, já assim já basta. Jorge, nós vamos fazer aqui um parênteses, que vamos esperar que tenham feedback a seu favor, que é se alguém lá no território português estiver interessado na sua lã, ou seja, na lã das suas ovelhas, o Jorge agradece. Eu agradeço, eu não digo que pague o transporte, porque era um bocado, mas tenho eu e de certeza que outras pessoas aí, que temos para aí muita lã. É que não fazemos nada, queima-se de uns anos para os outros. O Jorge cultiva a terra para cultivo, alimento? Cultivo, mas também é mais pelo gosto que me dá
E pelo prazer, porque, já sabe, uma pessoa, batatas, pá, um quilo de batatas custa quanto? Não compensa de maneira nenhuma o trabalho que eu tenho, mas nem as batatas me sabem diferente, mas eu, a mim parece que me sabem diferente, porque são do meu quintal. Mas assim, coisas básicas, favas, batatas, cebolas, e mais pelo gosto de criar alguma coisa, de ver alguma coisa nascer com a própria mão do que outra coisa qualquer. Jorge tem família? Felizmente tenho, meu pai e mãe felizmente ainda são vivos e tenho um irmão e uma irmã mais velhos. Muito bem, descendentes? Não. Já ficamos a saber, a conhecer o Jorge. Já não é nenhuma criança, teve uma criancice lá atrás, depois tudo evoluiu para atualmente ser uma pessoa adulta, responsável e levando todos os seus objetivos a bom porto. Eu gostaria que o Jorge, e eu sempre faço esta pergunta, comparando o seu passado, daquela sua infância, vamos pôr entre os 5, os 15 anos por aí, e a infância que vê hoje nas crianças, nos adolescentes com essa idade, nota muita diferença? É uma... Não tem comparação. E é uma diferença muito maior da diferença que havia entre a meninice da minha geração e a dos nossos pais. Que se entre a juventude e a meninice da geração dos nossos pais, a diferença era isto, entre a nossa e a de hoje, a diferença é isto. Como é que eu vejo isso? Como não tenho filhos, não vejo isso com um alarme muito grande. Se tivesse, não dormia muito bem à noite, mas... não sei, também em tudo, só também é verdade, todas as gerações têm por hábito queixar-se da geração que os sucede, não é? E desde Roma Antiga que se diz que as novas gerações estão perdidas. Por isso é uma coisa recorrente, toda a gente tem tendência a achar isso, mas há umas coisas que me deixam, de certa maneira, assim, se não preocupado, um pouco apreensivo pela maneira como as novas gerações tratam não só a informação e a maneira como a recebem e filtram e usam a informação, como as relações entre as pessoas, entre as próprias pessoas, que tudo isso foi uma revolução gigantesca em 15 anos, ninguém está preparado, não há nenhuma sociedade que esteja preparada para isso. E as consequências disso, bom, eu costumo dizer que as consequências disso, olha, eu vivo aqui e aqui estamos em paz e tranquilamente, porque não sou muito otimista, vão ser coisas muito diferentes daquilo que nós estamos, ou pelo menos que eu estou habituado, e naturalmente há diferenças que podem causar um certo desconforto, não é? Para outras pessoas é uma coisa ótima, é um novo paradigma, uma nova maneira das pessoas se relacionarem, uma nova maneira de usarem informação, e é um admirável mundo novo. Eu tenho algumas dúvidas quanto a isso. Jorge, nós vamos apanhar de mão cheia uma afirmação que o Jorge fez no início da nossa conversa e que eu não posso deixar passar em branco, que tem a ver com a literatura, essa foi, e depois vamos conjugar isto também com as viagens. Jorge, conhecendo o mundo através, fisicamente, as viagens, quer através dos livros que leu e que continuou a ler, falando-se em filosofias existentes pelo nosso mundo, que são muitas, qual é, assim, aquela filosofia de vida que o Jorge se identifica melhor? Essa deu-lhe uma resposta muito concreta, porque eu nisso, no campo, eu tive a sorte, o meu pai era professor de filosofia, ou seja, em casa foi coisas que lá está, que eu desde miúdo, não que o meu pai me chateasse e dissesse lê isto e agora não sei quê, mas porque pronto, os livros andam para lá e uma pessoa ouve conversas e tem aquela de todos os miúdos de imitar os pais, e ficou-me o gosto ainda hoje. Portanto, e a filosofia, ou escola filosófica, se quisermos, com que eu me identifico mais, é do estoicismo, que foi uma escola fundada por iniciada por um filósofo grego chamado Zenão de Sítio. Sítio era uma cidade que era grega, mas era na costa da atual Turquia, e 300 anos antes de Cristo, mais ou menos. E os estoicos,
Basicamente, os estoicos dividem a realidade e as questões que se nos deparam em duas. São as coisas sobre as quais nós temos influência e capacidade de alterar e as coisas que estão fora do nosso alcance. E, feita essa divisão, nós só nos devemos preocupar com as coisas que estão no nosso, ao nosso alcance. Isto, dito assim, parece muito básico, mas não é assim tão simples. Não é assim tão simples. Essa era uma das características dos estoicos e isso é que leva ao estoicismo, que nós ouvimos uma palavra mais correntemente, o estoicismo, vem daí, vem de encarar as situações como dizer, eu não posso, não tenho nada, isto está fora da minha mão, este problema, não posso fazer nada perante isto, vou-me chatear porquê? E é nesse não se chatear, nesse dividir as coisas entre as que vale a pena uma pessoa preocupar-se e trabalhar nelas e as que nem vale a pena tocar porque não temos influência nenhuma, que se torna, de certa maneira, uma filosofia de vida. Dada a sua experiência de vida e a grande capacidade de observação do mundo que nos rodeia em todos os aspectos, acha que o nosso Portugal tem uma evolução saudável? Está melhor do que no passado? Na sua opinião, o que é que acha? Não tenho dúvidas nenhumas que está muitíssimo melhor do que no passado. Muitíssimo melhor do que no passado. Isto por, se formos a ver indicadores objetivos como mortalidade infantil, a taxa de pobreza, a taxa de alfabetismo, o número de cidadãos que são cobertos por cuidados de saúde, tudo isso nós tendemos não se repara muito toda a evolução que é ao longo de muitos anos, não se repara muito, mas se formos a ver as estatísticas, os dados estatísticos do que evoluiu materialmente Portugal nestes últimos 30 anos, não há discussão possível, não há discussão possível que e a nossa memória, não é? Era só preciso fazermos um esforço e lembrarmos um bocadinho de como eram as nossas freguesias, a nossa própria vida há 30 anos e como é agora, bem, ninguém pode duvidar que se vive muito melhor em Portugal agora. Agora isto no plano material, agora no outro plano, se me pergunta o plano da ética, no plano da moral, isso não sei. Não sei, porque isso já implica também muitos juízos de valor, implica muitas coisas que uma observação um bocado... É muito subjetivo, vá, isso já é muito subjetivo. Jorge, leitura. Leitura. Estamos mesmo na parte final. Desse tempo todo, desse vasto conhecimento de literatura, quer nacional, quer estrangeira, qual foi o melhor livro que Jorge leu hoje? Ou dos melhores, aquele que quando o Jorge acabou, bem, eu vou recomeçar. Ah, posso-lhe dizer que é uma série de 22 e que já recomecei e que é de um autor inglês. Os dois primeiros foram traduzidos em português, mas o resto não, e é em inglês. E é uma série que, bem, cada título tem seu nome, foi feito um filme sobre isso, um filme que talvez alguém tenha visto, que se chamava Master and Commander, e aquilo tudo é uma série histórica e que se passa na marinha inglesa nas guerras napoleónicas, que a história é o meu assunto preferido, e esses livros, e o autor chama-se Patrick O'Brien, se alguém quiser ir buscar, são, para mim, é o que me estava a dizer, encho-me as medidas e eu de cada vez que leio encontro sempre uma coisa nova e é um conforto e é uma coisa que me dá muito prazer e é uma série que é uma coisa que dá pouco para quase um inverno inteiro. Mas há outros, é muito difícil escolher um livro, é impossível, para mim é impossível. Portugueses, essa de Queiroz e Fernando Pessoa. Modernos, autores modernos não conheço. Dentro quase desses nada. Dois portugueses, qual foi a sua obra de eleição? A Civilização, que é um conto do Eça de Queiroz, por acaso é um conto pequeno do Eça de Queiroz e que fala muito e que diz muito à dicotomia entre a cidade, que depois se voltou a ver nele, na cidade e as serras, mas esse livro, A Civilização, acho que é possível que seja tipo um esboço, um rascunho que ele fez, esse conto, e é muito sobre essa dicotomia entre a cidade e o campo
e o que é viver no meio urbano e no meio rural é um tema que a mim me diz muito, e descrito pelo Eça de Queiroz, então aquilo é muito interessante, e fala muito naturalmente ao Portugal antigo, mas especialmente é isso, à vida no campo e as diferenças enormes, enormes em tudo que há entre viver numa cidade e viver no meio rural. Jorge, é importante saber continental, um senhor que nasceu no meio, que até poderia ser mais ou menos rural, mas que andando uns quilómetros ficamos com tudo ao nosso alcance e veio para a Ilha das Flores, onde não é bem assim. O que é que o cativou? Olha, em concreto ainda não sei dizer, nem sei dizer uma coisa, sei que há várias, mas posso dizer que a primeira vez que cheguei, que vim às Lajes, foi em junho de 2005, e três horas depois de estar aqui na ilha, já sabia, eu venho para aqui. Isso é daquelas coisas que fui das Lajes ali à Feijão Grande, e, atrás de uma carrinha, e 3 horas depois já sabia, olha, é aqui. São várias coisas que me atraem e que me encantam ainda hoje, passados estes anos todos, cada dia. E a primeira é que eu gosto de paz e sossego. Pronto, isso é a primeira. E aqui estamos conversados. Não gosto de muita confusão, de multidões, nem me dou bem. A segunda é a abundância de água, que também já se sabe hoje em dia, ainda com a seca que vem no continente agora, as pessoas cada vez vão tomando mais consciência que a água é um recurso crucial e precioso e que vai causar, a falta de água vai causar muitos problemas no futuro, e eu sempre quis, achei que para viver descansado preciso de viver num sítio onde não me preocupo com a água, eu sei que tenho água que chegue para tudo, e aqui temos essa sorte. E depois, porque as ilhas sempre fizeram um bocado parte do imaginário dos marinheiros todos, não é? Dos marinheiros de todos os países e de todas as culturas, a ilha em abstrato sempre foi uma coisa que teve na imaginação e que atraiu os marinheiros. Ainda por cima, uma tão especial como esta, que aqui mesmo na ponta, já à beira, a meio caminho da América, e é uma ilha muito invulgar, é uma ilha bastante invulgar, e não sou só eu, todas as pessoas, sente-se que há aqui alguma coisa de especial, e eu da minha parte sinto-me aqui bem, se gosto da distância, a distância para muitas pessoas pode ser um bocado, como é que eu ia dizer, uma barreira, é certamente uma barreira, mas tanto é uma barreira para um lado como para o outro, não é? Tanto é uma barreira que nos impede de sair como uma barreira que nos protege, e eu gosto desse segundo sentido da barreira. E pela beleza, naturalmente, não só a beleza natural, mas a beleza feita pelo homem, desde em séculos e séculos e séculos, a esculpir esta ilha. E isso tudo é uma coisa que eu não conheço também em muitos sítios, já tenho a sorte de ter visto alguns, e não conheço muitos sítios onde eu gosto de andar a olhar à volta e ver sítios bonitos. Prazer estético que uma pessoa deve retirar dos seus arredores, eu acho isso importante, uma pessoa se sentir bem na vida. Continuando na Ilha das Flores, a sua família, neste caso, já passaram por cá? Já, sim, quais, senhor, são as opiniões manifestadas? Já, sim, senhor. É curioso que é um bom exemplo das diferenças enormes que há entre as pessoas. Meus pais vieram cá e tenho quase a certeza que o meu pai vinha para aqui viver sem problema nenhum. A minha mãe era incapaz, porque pronto, as pessoas apreciam coisas diferentes. A minha mãe aprecia ser mais movimento, está habituada a fazer compras em supermercados grandes, em essas coisas todas, e isso ia-lhe fazer muita falta, já para não falar do eterno problema dos cuidados de saúde, que para muita gente o facto de não haver um hospital completamente equipado aqui é um drama,
é um drama e é uma coisa que nunca conseguem deixar de pensar nisso. Para a minha mãe ia ser a mesma coisa. Mas sim, o meu pai ainda espero ver aí o meu pai um dia. Haja saúde. O Jorge sente-se realizado na Ilha das Flores? Sim, ainda não me sinto realizado porque ainda não concluí. Talvez quando a cervejaria, quando puder começar a vender cerveja legalmente e a trabalhar descansado para ganhar a minha vida, aí sentir-me-ei. Agora sinto que estou a caminho disso, sinto que estou a caminho disso e sinto que já realizei muita coisa que era importante para mim no passado, e isso dá-me satisfação de saber que consegui fazer coisas que sonhava quando era garoto, e isso é importante, estou aqui descansado. Homem do mar, agora mais da terra do que do mar, navegador de eleição para si. O Capitão Cook. O Capitão Cook, isto parece de alguém como eu que gosta de história e que sou muito patriótico, e homens como o Vasco da Gama e o Bartolomeu Dias e tudo, que temos, que felizmente temos uma história recheada de navegadores espetaculares, mas ainda assim não conheço um do passado e do presente que como navegador chega aos calcanhares de uma pessoa com as capacidades e com o que conseguiu fazer o Capitão James Cook, que entre outras coisas foram as expedições dele que desenharam e cartografaram metade das costas desse mundo, depois dos portugueses chegarem lá e dizerem aqui não sei o quê e passarem à frente. Passados uns séculos veio o Cook e fez a carta mesmo completa. Isso em outros episódios e acontecimentos da sua vida, para mim é isso, como navegador, na categoria estreita de navegador, é o Capitão Cook. Eu também não posso deixar passar a oportunidade de saber quais são os gostos, os paladares musicais do Jorge. O que é que o Jorge, quando pode, quando tem tempo, porque naquilo que nos falou o tempo não sobra muito, mas qual é aquela musicazinha que o Jorge gosta lá do outro? Rock and roll. Rock and roll. Rock and roll. fui criado rock and roll e sempre. E a minha base é essa, são bandas americanas, especialmente dos anos 90, mas também muito para trás, rock clássico. Jorge, quer falar em algum nome? Vai um arco, as minhas bandas é um arco que vai dos Pink Floyd aos Pearl Jam e acaba mais ou menos nos Pearl Jam. O português entra aqui? O português, Jorge Palma e o António Variações. O António Variações é provavelmente o músico português que eu admiro mais, e que ainda ouço, o António Variações. Agora, modernos, e de vez em quando digo rock, também misturo para lá, ainda no outro dia estava, tenho lá um disco agora, por falar do José Agostinho e do seu ofício, do Carlos Paredes, que de vez em quando ponho a tocar em fundo, que também gosto. Não gosto de fado, não aprecio muito o fado, mas se me puser a guitarra portuguesa a tocar assim por trás, pode estar o dia todo, que gosto bastante. E passando um pouco por tudo, acho eu, pela vasta cultura geral que o Jorge apresenta, quer teórica, quer na sua própria prática, nós vamos concluir o nosso trabalho, e eu peço a todos, e o Jorge não é exceção, para que, se quiser deixar ficar uma mensagem ou um apelo, algo que possa transmitir a todos nós que vamos ver e ouvir, já se ouve. Olha, o meu voto não é um conselho, porque isso é uma palavra muito grande, mas uma recomendação e um voto é que as pessoas percam um bocadinho de tempo a pensar sobre si próprias e conhecerem-se a si próprias um bocadinho mais. Acho que não há coisa mais básica do que essa e muitas vezes é esquecida, por isso, se é para deixar alguma recomendação ou um desejo, é essa, é que as pessoas façam um esforço e olhem para dentro mais e um esforço para se tentarem conhecer a si próprias melhor. Jorge, a Costa Ocidental teve muito gosto em recebê-lo no nosso humilde espaço e espero que o Jorge, com a maior brevidade possível e a legislação assim o considerar, que
possa produzir e dar a degustar a sua cerveja a todos os florentinos e, quiçá, muitos outros que por aí virão. Quiçá. Muito obrigado.